Tudo bom, galera? E aí, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês uma caixinha de som Bluetooth e P2 da Philips, a BT50B. Ela é uma caixinha aí pra concorrer mais ou menos ali no nível da JBL Go. Custa em média R$ 100 aí no Mercado Livre. Eu acredito que seja uma ótima opção. E vamos lá ver do que essa bichinha é capaz. Bora conectar ela aqui. Primeiro, ó galera, para poder ligar, ela tem três posições aqui embaixo. Essa posição aqui onde ela tá desligada. No meio, ela funciona com o P2, que tá aqui, a entradinha. Tá vendo aqui? Aqui é a entradinha para carregar. DC in e áudio in. Aqui, com mais um pro lado aqui, pro lado direito, ela vai entrar no modo Bluetooth. O que que a gente faz? É só vir aqui no nas configurações do aparelho. Ela já vai aparecer aqui embaixo. Deixa eu identificar o nome. Philips BT50. Não precisa pôr senha, nada disso, ela já pareia automaticamente. Pronto, tá pareado. E vamos aqui ao que interessa, que é ver a qualidade de som dela. Eu já testei a JBL Go e eu acho que elas são bem compatíveis em questão de qualidade. Então, galera, essa caixinha tem uma autonomia de mais ou menos 6 horas em um volume médio. Tem um driver de 1 polegada e meia aqui de 2 watts, que produz um som muito limpo, galera, e sem distorção nenhuma, mesmo no volume máximo. Consegue até reproduzir, e acredito que na faixa de no mínimo aí de 150 Hz, mais ou menos. Não deve descer mais do que isso, porque também o alto-falante é muito pequeno e não tem nenhum duto ou radiador passivo, alguma coisa assim, para poder atrasar o movimento do alto-falante. Até porque, como só é esse alto-falante, se ele atrasasse demais o movimento ia acabar causando distorção. Precisaria de ter um tweeter separado do alto-falante para poder reproduzir graves mais pesados. Eu recomendo demais, galera, essa caixinha. Ela é muito leve, ela tem, acho que não tem menos de 100 gramas, tem 90 gramas, se eu não me engano, essa caixinha. E um peso desse, tocando bem igual ela toca, e com mais ou menos aí durante umas 6 horas com volume médio, e acredito que com volume máximo aí ela toque pelo menos umas 3 a 4 horas, já é o suficiente aí para você ouvir de vez em quando aí durante o dia, sem se preocupar com carga. E o preço é excepcional, né, galera? É R$ 100 uma caixinha dessa, é muito bom. Ela é toda emborrachadinha, não é de arranhar fácil. Você pode colocar ela por aí, ela pode rolar e tudo. Ela tem também uma basezinha emborrachada embaixo para poder ela não escorregar. Muito boa mesmo, eu recomendo. We'll be right back.